Olá, eu sou Isabel Moraes, professora e bailarina de dança flamenca no Rio de Janeiro, continuando com a nossa malaguinha salerosa com castanhola. O último passo foi esse aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Perna esquerda. Um, dois, três, quatro, cinco. Esquerda atrás. Como é com castanhola? Ai, ai. Aí vem pra um sapateado. Não me lembro se eu já gravei a aula no tablau. Mas eu vou gravar, então eu gravei. É salerosa, gente, ela não é flamenco, é música mexicana, que ela está no ternário. Eu adaptei, tá? Então, volta já. Próximo vídeo. Até a hora que eu... Até essa parte com a música, tá? Frente e costas, vai ficar um vídeo um pouquinho longo. Eu acho que depois tem mais um. Enfim. Gostou? Curte, compartilhe, se inscreva no meu canal, deixe seu comentário, meu contato para aulas, shows e workshops estão aqui embaixo.
Você pode me ajudar na Taverna. Valeu demais. E quem for sócia, você se tornar membro do meu canal por apenas R$5 por mês. Sendo que você pode sair a qualquer momento, você vai ter acesso antecipado a muitos vídeos, porque eu gravo vários vídeos de uma vez e vou soltando um por dia. Então quem for membro do canal tem acesso antecipado. Grande beijo e até a próxima aula.